aí, galerinha que assiste o meu canal, tudo beleza com vocês, pessoal? Olha aí, galera, que chegou pra mim aí, ó. Chegou aí, ó, essa ferramentinha aqui pra mim, ó, né? Chegou aí. E olha só, já troquei aqui, ó, agora só falta eu desbastar uma pontinha que tem aqui embaixo dela, né? Pra poder ela não fazer esse arranhadinho aqui no pistão, ó. Aqui é um pistão velho, então eu calquei pra ver se ia ficar lisinho. Pessoal, ficou 100%, não precisa passar lixa, não precisa passar nada, entendeu? Fui abaixando pra ver e muito top mesmo, tô contente. Troquei aqui a correia, botei uma mais curta pra dar mais giro, né? E agora eu vou acertar a altura do motor, que eu tô usando na parte de cima, então eu tenho que levantar um pouquinho o motor. Está fazendo isso, mas o intuito do vídeo não é isso, galera. O intuito do vídeo é para falar dessa motinha que nós compramos para o canal. Galera, pessoal, tava muito feia mesmo, não tinha condições de eu pegar e mostrar a moto do jeito que tava para vocês. Né? Não tinha condições, galera, de eu mostrar a moto do jeito que estava para vocês. Podem ver, ó, que está tudo limpinho, né? Dei uma geral nela, uma lavada top nela. Ficou beleza, ficou top demais, pessoal. Top demais mesmo, né? Aí a motinha, ó. Seguinte, galera. Claro, é uma motinha que eu comprei, não tá emplacada, eu quero fazer com ela é um protótipo. Quero fazer um protótipozinho com ela. E logo logo tá chegando esse camarada aqui ali, tá? Logo logo tá entrando ali naquela motinha esse rapazinho aí. Tô esperando lá do meu amigo Henrique, né? Meu amigo Henrique, eu vou mostrar pra vocês aí. Aí, Dudu, seu comando tá aqui na máquina aqui, ó. Fazendo o cachorro aqui, ó. Esse comando só você vai ter no Brasil, meu parceiro. Só você. Vai, ó. Olha o tamanho do bagulho. Mostra o tamanho pra ele aí, filho. Mostra aí. Esse comando aqui, filho, ninguém tem. Tamanho melhor, galera, ó. Esse daqui você mostra pra esse bando de arrombado aí. Beleza? Tá pronto, Dudu. Todo seu. Esse só você tem no Brasil, viu? Comando igual esse, você jamais vai ver na sua mão. É o que tá chegando lá do Henrique pra mim. Agradeço de coração ao Henrique. Tá? Tem umas coisas que andam acontecendo aí, pessoal. Tô muito triste mesmo, tô bolado com esse negócio. Não gosto mesmo não, pessoal. Nem vou comentar não. Vamos partir para o vídeo. Então, pessoal, ó, vou estar desmontando praticamente essa motinha aí todinha, né? Arrancando tudo. Motorzinho tá filé, funcionando 100%, galera. E essa tampa daqui também, ó. A tampa do magneto e a tampa lateral, né? Mas eu vou estar arrancando essa caixa de filtro aí que não tá sendo usada. Esse carburador tá um pouquinho sujo também, mas ela tá funcionando perfeito. Vamos ligar, galera, para vocês verem. Ligar de novo. Olha aí, pessoal. Olha como que funciona. Tava baixo aqui um acerto da lenta. Olha como que tá filé, galera. Filézinha mesmo, filézinha. E vai entrar um protótipo. Vamos desligar aqui. Vai. Bom, vai virar um protótipozinho logo, logo, tá? Eu acho que sim. Eu acho. O que vocês têm a me dizer? Pessoal, como vocês sabem, eu tenho aqui um chicote completo
né? Chicote completinho da Titan 2015, né? E aí, galera, a gente tá querendo montar naquele estilo injetado, entendeu? Estamos querendo montar injetado. Tem um negócio aqui, ó, que já tá esperando, tá? Tem um kitzinho aí do Rick, que tá mandando pra mim um cilindro aí. Que inicia aí com 64.5, né? 190. E uma ferramenta que o Rick fez lá pra mim também, que tá me mandando. Pra gente usar aqui também. Pra fazer a abertura da carcaça, fazer squish, né? E, pessoal, o que vocês acharam aí? Fala aí, galera. O que vocês acharam, hein? Olha aí. Painelzinho já da Fan. Vamos botar esse ponteiro para chegar no mínimo no K aqui, né, galera? No mínimo na letra K aqui, ou para cá um cadinho, né? Vamos fazer um negócio bem maneiro, tá? Fazer um negócio bem maneiro. Mas, na verdade, nem painel não vai ter, né, pessoal? Nem painel, mas talvez a gente bota um painelzinho, uma coisinha para poder marcar uma velocidadezinha, para poder a gente ter uma noção, né, de como tá. Mas então, isso daí foi para mostrar e apresentar para vocês, né? Apresentar essa motinha para vocês. Eu peço que vocês deixem o like aí no vídeo, se inscrevam se vocês não forem inscritos. Valeu, pessoal? E tamo junto, galera. Logo, logo vem novidades por aí, tá? Aguardem.